Cause it's too cold. Minha ex estava tão errada. Os 30 mil que eu torrei nisso até parece uma pechincha agora. Essa magia é incrível. Não é feitiçaria, é tecnologia. Seja o que for, sabemos o que deve ser feito. Os portais e o exército do dragão devem ser destruídos. Scorpion, você tem um plano? Temos que dividir nossas forças. Vocês, Shang Tsung e Quan Chi, usarão magia para atacar os portais. Enquanto isso, Kenshi e Jared vão eliminar o exército do dragão. O resto vai atacar nossos sósias sombrios. Se forem derrotados, com sorte os guerreiros dragões ficarão desorganizados. Que astúcia estratégica. Verdade. Eu mesmo não teria pensado em uma melhor. Chega de adulação barata. Se quer confiança, nos dê ações, não palavras. De pena. A batalha continua, Shang Tsung. Quan Chi, venha comigo. Eu, neste caso, não estou nada contente pela traição. Eu também sinto essa ira. Posso sugerir canalizarmos essa fúria e assim obliterarmos os lacaios do meu sósia maldito. Fight! Vai me impedir. Ah!
Este bar não vai mais nos incomodar. Há mais coisas que exigem nossa atenção. Sejam bem-vindos, feiticeiros. Sou só eu ou aquele Raiden está ficando insuportável? Não discordo de você, mas é um problema do futuro. Vamos resolver o de hoje. Fight! Você para o seu túmulo. Problema resolvido. Dois de cinco. É o progresso. Agora para o seguinte. Vocês viram isso? A força vital dele alimenta a energia dos portais. Se o matarmos, todos os portais vão se fechar. Esses lacaios petulantes me cansam. Vamos acabar com eles. Fight! A chama vai ser apagada. Come on.
fogo e gelo são inúteis. Se machucou. Eu nunca estive melhor. Tolos. Seu feitiço só funcionou porque me pegaram desprevenido. Não vai acontecer de novo. Fight. A alma dele é nossa. Conseguiu. O exército está preso. Todos os outros reinos desta linha do tempo estão seguros. Não se esqueça, Raiden. Nós arriscamos nossas vidas para cumprir isso. O que não teria sido necessário caso não tivessem conspirado com o outro Shang Tsung. Eles vão lutar até o último homem. Venha. Temos que ajudar os outros.